Hoje, meus amigos, eu tô 50% feliz, 50% triste. Porque, mano, as coisas hoje não tão muito boas. Mas, cara, eu vou explicar isso direito pra vocês. Só que dois vídeos Roblox aqui no canal, às 11 e às 17, tá bom? Então já se inscreve, ativa as notificações e compartilha esse vídeo com um amigo, mano. Tamo junto, bora bater recorde de like. Se bater 5 mil, eu trago sempre um terceiro vídeo. Essa é a metinha, tranquilão, beleza? É nóis. Mas, gente, seguinte, o que que acontece? Por que que... Primeiro, eu vou falar pra vocês o porquê eu estou feliz, porque vocês já estão vendo o título do vídeo, mas sim, eu posso fazer o meu próximo Omega Raro, mano. Vocês podem ver aqui, ó. Se eu vir aqui, eu posso evoluir a minha Rookiezinha, Rookia, coisa mais bonita de todas. Mas é o seguinte, se vocês forem dar uma olhada, aqui, ó. Vou explicar isso pra vocês. E, mano, eu demorei muito tempo pra conseguir pegar esses personagens. Porque você precisa deles pra poder evoluir a Rookia que você viu ali. Então eu peguei esse daqui. Mano, qual que é a probabilidade de pegar esse aqui? Mas eu peguei. E eu tive que, ó, cada personagem desse leva mais ou menos uns 12 minutos pra você pegar. Então esse aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tirando as 6 fases que eu joguei, então foram 8. Mano, eu fiquei aqui praticamente uma hora e meia pra conseguir pegar esses três desses personagens que estavam me faltando. Porque, mano, é complicado, é difícil, não é fácil. Dá trabalho pra fazer o Mega Raro, mano. É por isso que é tão difícil, mano. Você tem que dar valor. Então, agora, eu vou evoluir minha Rookia. E, mano, posso falar com felicidade, com alegria, que temos mais um Mega Raro pra coleção 3, mano. O primeiro foi o Barba Negra, o segundo foi o Nagato e o terceiro é a Rookia. E, mano, agora é um negócio que eu posso dizer que porque eu, quem acompanha os vídeos, sabe que de vez em quando eu tô confundindo o Nagato com o Minato, porque eu sou retardado. Não tem um porquê, mas esse é o melhor porquê. E, mano, veio o Minato na loja. E eu não tinha money. Por quê? Porque eu estava tentando fazer o Golden Freeza. Se vocês forem analisar, eu tenho um Freeza aqui, mega raro. E eu tenho o Freeza 4 estrelas. Por que eu não peguei outro 4 estrelas, sendo que o 4 estrelas é bem mais fácil? Porque eu não tinha gema. Eu gastei 2 mil itarara gemas e só veio o Golden Freeza. Porque, mano, eu testei meu bug e acho que já parou, meio que tá parando de funcionar, não sei. Eu depois vou fazer um vídeo vendo se tá funcionando ou não. E, mano, agora veio o Gon, não preciso, eu preciso farmar a gema, não tô conseguindo farmar a gema. Mas temos que ter um pouco de alegria em nosso coração, porque, ó, pera aí, eu vou desequipar o Sasuke pra ela ficar no nosso ombrinho ali já. E eu vou com os meus três... Opa, cliquei no... Eu vou com os meus três... Ó. Mano, eu já tô montando um time full mega raro, mano. Full usado. Não. Lindo demais, de maravilhoso, de bonito, de cheiroso, de tudo. E, mano, o que que eu sempre, tipo assim, eu vejo que a maioria do pessoal testa os personagens, como eu posso explicar? Eles testam os personagens no Infinity. Não. Eles testam os personagens. Muitas das pessoas que eu vejo, eles testam os personagens no modo história. Só que eu gosto de ir no modo Infinity, porque, mano, o modo Infinity é basicamente onde a gente vai usar mais a Rookia. Será? Não sei. É algo que a gente vai analisar aí e vamos ver como ela se comporta lá. Como eu disse pra vocês, eu prefiro testar no modo história, mas, mano, se vocês... Eu prefiro testar no modo Infinity, mas se vocês acharem melhor o teste do modo história, mano, falta 9 dias aqui pra atualizar e eu acho que eu não vou... Mano, eu não consigo pegar o Gojo pra tentar pegar o topzada ali, mas tudo bem, tudo bem. Vamos iniciar aqui já. E eu tô muito ansioso pra poder testar, cara. Por um segundo eu achei que não tinha trazido o Irving. Eu não sei quanto que é o dano dela inicial. Eu sei que ela congela bastante as coisas. E eu vi que tem muita gente que fala que a Hulk, ela buga o slow do Barba Negra. E eu vou querer tá dando uma testada nisso daí hoje e vamos ver. Por enquanto eu tô upando o Barba Negra, eu já upei a Bulma, tá 80. O Mihawk tá 80. O Kira tá 80 e o Irving tá 80. Então eu já tenho 4 levels 80. E eu tenho o Barba Negra que eu tô começando a upar. E daí eu vou começar a upar o último. Mas a Rookia e o Barba Negra, entre aspas, eles... no nosso deck, na composição que a gente fez, eles fazem a mesma função. Por que que eu estou falando isso, que eles fazem a mesma função? Porque o intuito do Barba Negra não é tanto dar dano. Obviamente que o dano dele é muito importante. Mas a intenção do Barba Negra no nosso deck, no jeito que a gente tá montado, é pra que ele dê slow nos personagens. Quando a gente dá o terceiro upgrade nele aqui, ele consegue dar lentidão nas tropas. Isso é bom, muito bom na verdade, e ruim ao mesmo tempo, porque ele não dá lentidão nas tropas aéreas, nos aéreos. E a Rookia, eu não sei
se ela faz isso, mas ela dá uma lentidão, só que uma lentidão diferente, porque ela congela as tropas. Então, já vamos começar a colocar a nossa Bulminha ali. Enquanto isso, eu vou aproveitando pra gente também farmar um pouco de gema, e vocês já vão vendo, né, como é que a gente vai fazendo as coisas. A nossa Bulma já tá upada. A única coisa que é problema, que talvez não é tão bom pra fazer o caso das gemas que nem eu fiz, o Barba Negra, ele não é a melhor opção pra começar segurando, porque ele já é um pouco mais caro. Tipo assim, ele é bom, mas ele é um pouco mais caro. Porque a intenção mesmo é tentar colocar a bomba mais rápido possível. E eu não consegui colocar essa bomba mais rápido possível, então eu acabo perdendo um pouco de tempo nisso daí. E cara, a bomba é muito importante, porque é ela que vai fazer você ganhar bastante dinheiro. Pra vocês terem noção, eu consigo colocar todos os meus personagens com a bomba no level 80. Mano, ela dá muito money, muito dinheiro, muito, muito, muito mesmo. Você consegue chegar tranquilamente aí numa onda 55. Então, é tranquilão. E cara, olha isso aqui, mano, é de partir o coração. Eu acho que eu não falei isso. Ah, eu falei que o Minato veio na loja e eu não consegui. Mano, eu tô muito chateado, Também por outras coisas, mas, né? Vamos lá. Bom, tá vindo os dois gigantes aqui, tá tranquilo por enquanto. Eu acho que ele matando esses dois não vai dar grana suficiente pra... Opa, agora já deu. Mata os dois, que eu já upo a Bulma, upei. Bom, a gente não pode esquecer de upar a Bulma. A Bulma tem que ser upada no menor tempo possível, porque é ela que vai fazer com que você compre as coisas. Pra vocês terem noção, agora a gente não tem nada. Se a gente continuar nessa velocidade, na onda 3 a gente já tá com todas as Bulmas no máximo. É coisa absurda, cara, olha. Só eu que depois de um tempo percebi que todas as tropas elas vêm com o olho vermelho, mano. Eu não tinha percebido isso, eu percebi depois de um tempo. Todas as tropas elas vêm com o olho vermelho, como se ela tivesse sido controlada e tal. Comenta aí se vocês já tinham percebido isso daí. Mano, eu gosto muito dos detalhes que eles dão nos personagens. Opa, agora é 1500 pra upar, né? Então tá tranquilo. Outra dúvida que eu acho que as pessoas devem ter é que não vale a pena. Isso aí, não vale a pena você colocar várias Bulmas ao invés de upar uma. Por quê? Vou te explicar. O OP da Bulma é que por onda, ó, se vocês forem ver aqui em cima, ela dá 435 de money. Esse 435 é por onda, então quando for pra onda 7, vai me dar 435. Vai tancar? Tancou. E, ó lá, me deu 435. Se eu coloco várias Bulmas, quando eu colocar, acho que a Bulma ela dá 50 e pouco. Ela dá 50 e pouco. E quando você coloca outra, ela vai dar 53, 53, 53. Vocês viram que agora que eu dei pro terceiro upgrade, foi pro terceiro, ela subiu de 435 para 1777. Então quer dizer que duas Bulmas não é melhor que uma upada, porque só aqui ela mais que duplicou, ela subiu um pouco mais, porque 435, 435, 870, ela aí ganhou 207 a mais de money. Então tipo assim, são quatro Bulmas level 1. Então, tipo assim, compensa muito mais com o preço. Você vai gastar 300, 4 Bulma é 1.200. Mano, é a conta, entendeu? Vale mais a pena ali do que você colocar tantas assim, tá? Barba Negra tá tancante, mano. Ele geralmente não tanca muito bem. Então, já vou dar um upgradezada pra ele já dar mais dano. Isso aqui é o problema, quando ele começa a virar, ó. Não deu hit. Eu vou ter que acabar colocando outro aqui. Eu ia tentar colocar mais ali, mas não vai dar certo, não. Por isso que eu falo que o Barba Negra não é o melhor pra segurar, porque ele tem uma lentidão muito grande no ataque. Então ele deixa muitas tropas passarem. E ó, como eu falei pra vocês, uma bomba dá 50. Então não vale nada a pena. E mano, eu gastei muito dinheiro nisso daqui. Isso aqui vai acabar me atrapalhando. Porque com o money que eu gastei aqui, eu gastei 1.100. Daria pra eu ter dado mais um upgrade na bomba e feito com que eu ganhasse mais dinheiro. Mas tudo bem, coisas acontecem. Daqui a pouco vai começar a vir aéreo, então eu preciso começar a tomar cuidado. E agora, quando a gente chega nessa fase que a gente já tá com duas Bulmas, a grana vem com força. E por enquanto vamos deixar os negócios aqui acontecer. E mano, o que eu quero fazer? Eu sei que isso não seria muito inteligente da minha parte, mas eu vou vender o meu Barba Negra e eu vou colocar a minha Rukia. Ó, ela já congela, tá vendo, rapaziada? Ó, isso que é o impressionante dela, ela já congela desde o começo. E esse congelar dela é o que a gente quer. Muita gente diz que buga com Barba Negra, por isso que eu depois vou colocar uma ali e a gente vai fazer esse teste e vai ver se vai bugar, né? Vai fazer o teste, porque a Rukia, ela é nova. Ela veio na última atualização, inclusive logo logo estaremos tendo nova atualização. E ela dá 90 de dano, que mano, eu vou ter que dar um upgradezinho nela. Ah, se bem que ela congela, ela tem um SPA de 3, mas eu vou dar um upgrade nela porque senão ela não vai segurar e ela já foi pra 190. Ela, mano, ao freeze. Ah,
Pera, ela congela... Ah, tá. Tá, entendi, entendi. São duas propostas diferentes, tá? O Barba Negra, ele deixa lento e a Rukia, ela congela. Ela é tipo o Gojo, só que tipo assim, numa velocidade menor. Porque o Gojo tem a habilidade que você para ali na área demarcada. Aqui ela vai conseguir congelar tudo, até aéreo. Então tipo assim, isso vai ser muito bom. Eu preciso tomar cuidado que já já vão aparecer os aéreos. É, me atrasei bastante nas Bulma e isso me complicou bastante. Mas pelo menos a gente tá vendo a animação dela, bonitaça. Coisa bonita, desmaravilhosa. Mano, essa animação do Barba Negra também é muito show, hein? E eu não posso gastar esses 3 mil. Porque senão eu não vou ter dinheiro pra comprar alguma tropa que mate os aéreos. Mas, mano, olha o tanto de grana que já tá começando a dar nossas buminhas. Atualizada. Atualizada no máximo. Não apareceu aéreo por enquanto. Eu acho que é na 14... Ah, não. Apareceu na 13 mesmo. E eu não vou ter grana o suficiente pra conseguir comprar o nosso parceirão. Eu vou ter que acabar colocando o Mihawk. Quanto de vida tem esses aéreos? 184, pelo que eu vi ele olhando rapidinho. Tá, vamos lá. Por isso que é muito importante você conseguir colocar uma tropa que segure, um personagem que segure no começo barato. Tá, eu acho que vai dar tempo de eu colocar mais uma. Tá, agora eu não vou dar upgrade na Buma porque eu tô com medo. Mas eu acho que dá sim, vai dar bastante grana na hora que atualizar, ó. Pronto, deu wave. Deixa eu ver se vai subir lá na última, subir o valor inteiro, beleza. Eu já vou colocar o Mihawk aqui, porque senão aquela tropa aérea eu não vou tankar. Talvez daria pra eu ter colocado o Kira aqui já, pra gente já fazer a questão do dano dos Kira. Mas, né, vamos lá, deixa eu já colocar os meus Irving aqui. Irvingzada. E agora é só esperar pra colocar os Kira. Mano, se for pra parar pra pensar, talvez eu não precisava do Mihawk. Foi um pouco de desespero meu aqui. Como eu vi ali... Precisaria. Porque senão, eu não daria o dano suficiente. Tipo assim, isso aqui eu tô falando pra tentar aproveitar a maior quantidade de dano pra poder farmar gema ao mesmo tempo. Porque pro Kira dar dano, a gente precisa sim do Irv e a gente precisa sim que ele esteja, mano, no próximo level. Talvez vamos ver se vai dar wave clear. Se não, eu já uso pra dar uma limpada. Vamos lá. Tá. Vai, dinheiro entra na conta. Ok. Pronto. Deu tempo suficiente. E olha o dano que já foi, 18 milhões. É, meu parceiro, aí começa a brincadeira. Mano, Rukiazinha segurando bonitinho aqui. E, cara, o que que eu já vou fazer? Eu, na verdade, eu ainda não vou fazer, porque eu tô querendo aproveitar um pouco pra farmar um pouco de dano e conseguir aí, né, mais gemas pra gente. Então, vocês já vão farmante junto comigo. Então, eu já vou indo colocando outro Kirazinho aqui. Porque qual que seria a minha estratégia agora? Eu iria colocar a Rukia com o Barba Negra aqui no começo pra ver o que que eles vão fazer. Se vai bugar, se não vai e tal. Porque, o Barba Negra dá lentidão e dizem que o congelamento da Rukia buga a lentidão do Barba Negra, ou a lentidão do Barba Negra buga o congelamento da Rukia. Eu não sei ainda exatamente, eu preciso, quero testar, até isso pode me prejudicar um pouco, mas, mano, quero testar, quero ver. Cara, tô muito feliz, muito feliz, mano, porque a gente conseguiu um mega raro, mais um, né? Cara, é três, mano, três. Faz quanto tempo que a gente começou a jogar? Acho que faz 2 semanas, e já estamos com o nosso terceiro mega raro. Então, mano, coisa linda, já vamos dar mais um upgrade. Ah, não, já deu upgrade? Caramba. Tô dando upgrade, não tô nem vendo. Vou colocar aqui de cantinho. E, mano, tá tudo certo. Esperado dar uma acumulada, mais ou menos na Wave 26, eu já coloco os Barba Negra. Até aí, mano, a gente vai gerar muita grana. Só essas Buma aqui tá dando praticamente 2.360 de money. Isso tudo aqui, ó, tô todas no máximo, vocês podem ver. Também é só ver que elas estão verdes assim, desse jeito. Mas só essas Buma aqui, pra vocês terem noção, eu vou fazer na calculadora, pra ser mais rápido e não errar. Ó, se elas dão 2.360 vezes 8, pro Wave elas estão dando 18.880. Dá praticamente um Kira as 8 Buma. É muita coisa mesmo. Ah, já vou dar mais um upgrade. Por enquanto eu não preciso tanto desse Mihawk. Eu deixo ele ali mais por precaução. Até porque eu coloquei uma Hulk aqui, Barba Negra tá ali, mas é tranquilo. Nossa, o ataque. Ah, tá. Que susto. Achei que o SPA dela era de 1 segundo. E bom, daqui a pouco começa a acumular mais tropas. Basicamente, a gente acaba usando os Kira quando vem o Wave com aéreo. Aí a gente acaba utilizando os Kira, mas por enquanto, né, não tá vindo. Porque o aéreo que é o problema, mano. Aéreo que é o probleminha. Lararirarará.
Colocar mais um. Já estamos com 4 Kira. Tá bom, tá bom. Por enquanto tá bom. Esse primeiro Kira que a gente usou, daqui a um tempo ele já vai. Então eu uso o primeiro da fileira, depois disso aqui. Tá bom, tá bom. Já meio que me programei aqui, ó. E tá tranquilo. Mais aéreo? Não. É, quando eu tô jogando solo, eu não fico mantendo o Zerving fazendo aquele bug. Porque aquele bug é mais quando você quer chegar mais longe. Porque aí bufa todas as tropas ali e você consegue segurar de uma forma melhor. Mas quando você quer farmar dano, é desse jeito aqui é melhor. Porque daí você consegue se preocupar com uma forma geral. Porque assim é mais tranquilinho, mais de boa. Vai aumentar a quantidade de dano? Vai, mas não vai ser algo tipo assim, exorbitante. Então vamos lá, deixa eu colocar mais um aqui. E Vral. 5 Kiras, Barba Negra tá atacando. As tropas estão quase chegando. Daqui a pouco eu acho que aparece a aérea. Eu acho que o aéreo é na 26, acho eu. Ou é a cada 10 wave que aparece o aéreo, não sei. Nossa, o próximo dela é bem carinho. O próximo upgradezinho dela. Bom, eu tenho que tomar cuidado pra não deixar de usar meus Kira e passarem aqui. Então eu tenho que sempre tá dando... Mano, bom que ela congela, meu Hawk dá dano ali. Por enquanto, pelo que eu tô vendo, isso é que é o problema dela. Ela congela só o primeiro. Aparentemente ela não congela em área. Ou se eu aumentar pra isso daqui, ela congelaria em área. Bom, dá pra gente testar, mas eu não posso fazer isso agora, porque senão vai acabar comprometendo na minha tática infalível 3.0, 5.8. Bom, já vamos dar mais um upgrade? Não, já tá... Ah, aí sim, hein? Vou colocar o outro aqui na frente. Faltam só mais 3 Kiras, mais 3 upgrades. Dão aí 120 mil. Por enquanto tá de boaça. Ok, se começar... Eu quero analisar isso, se ela de fato só congela o primeiro. Tá, matou. Nossa, animação do Barba Negra é muito boa, né, velho? Não, ela congela todos que estão na área dela. Ela congela todos que estão nesse rangezinho. Pô, isso é bom, mano. Muito bom. Aéreo, cara, eu acho que daqui a pouco já dá pra mim usar mais um Kira, hein? Na verdade, acho que eu já vou usar, porque eu tô com um pouco de medo de não conseguir segurar. Então já usei já, porque daqui a pouco ele também acaba voltando, então tá tranquilo. Bom, falta um pouquinho de money ainda. Ficou indo alguns ninjas aqui, porque esses ninjas, quando o clone morre, ele vira mais outras tropas. E mano, já estamos com 28 milhões de dano praticamente. É um dano bem alto. E vamos conseguir colocar mais um Kira, na verdade dá upgrade. Aí vai ficar faltando só um, e aí a gente pode começar a colocar os nossos... Na verdade, eu já vou colocar o Barba Negra aqui pra ele ficar congelando. Eu vou colocar pra cá e vou deixar ele já aplicando a lentidão dele. Eu acho que eu vou ter que acabar usando um Kira agora. Ó, e se vocês podem ver, quando tá com esse corredorzinho em cima, é porque o Barba Negra conseguiu aplicar a lentidão dele. Ó, falta só um Kira. Onda clearzada. Na verdade, clear não, né? Porque a gente não matou todas as tropas. Mas foi pra próxima onda. E, mano, já estão vindo com mais de 1000 de vida, hein? Eu vou ter que usar mais um Kira, né, nesse round, porque eu não tenho dano pra poder matar. E agora, eu já deveria ter colocado Barba Negra já faz um tempo, porque eu vou meio que usar esse Kira meio que, vamos dizer assim, à toa. Porque agora que tá acumulando mais tropa aqui, vocês podem ver que a quantidade de tropa que tá aqui é bem maior. Mas, eu não vou conseguir segurar esses daqui. Vou tentar segurar o máximo que dá, mas não vai dar muita coisa, não. Pronto. Livre, já vamos pra mais uma quantidade de dano ali. E agora... que a gente colocou todos os nossos Kiras, eu usei o daqui já voltou, usei o segundo, beleza. Vamos colocar a nossa Hulk aqui, porque eu quero ver se ela vai bugar ou não. Vamos dar... Ah, aí é prioridade AOE, eu já não consigo mais mudar. Quando ela congela, ela tira a lentidão. É, nossa, a animação dela é muito boa. É isso mesmo, quando ela congela, ela tira a lentidão do Barba Negra. Bom, tem muita gente que diz que compensa mais ela do que o próprio Barba Negra em si. Então eu vou colocar todas elas aqui no final. Já vou colocar um Barba Negra aqui. Acho que eu vou ter que usar um Kira por causa disso. Acho que é melhor eu usar um Kira, velho. Eu não sei se eu ia conseguir matar aqueles aéreos, então eu falei, deixa eu usar... Nossa, olha o jeito que ela fica. Nossa. Nossa, ela muda pra usar o negócio, velho. Então eu vou colocar ela no final usada aqui. Mano, o range dela é bem grande. Ela também parece que é legal colocar ela aqui, ó. Vou colocar umas aqui, até porque a gente não sabe de fato o que, que é melhor, então eu vou testar. Vou colocar... 3 aqui já tá bom. 3 aqui, 3 no final. Vou colocar mais aqui. Ah, não tem... Não, não tem...
e na verdade eu não sei muito aonde que é os melhores lugares pra colocar ela, então eu vou colocar aqui no final mesmo, que eu acredito que vai dar bom. Agora eu já consigo colocar os Barba Negra, já vou tirar as animações, porque senão daqui a pouco a gente começa a ficar maluco. Tá, deixa eu continuar aqui, era pra eu só dar o próximo upgrade, aqui já não vem, deixa eu ver, o range vem até aqui, então aqui eu já coloco outro Barba Negrola. Deixa eu ver, 1, 2, ali tem 3, 4, 5, 6, eu posso colocar mais 2, 7, não tem 7 ali, então o último vai ficar aqui, e daí não tem como a gente colocar mais Barba Negra, correto? Deixa eu ver se não tem como mesmo. Hulk já tá tudo pronto, a gente já colocou tudo, a única coisa que falta pra gente colocar é uns Mihawk aqui no final, que eu gosto de colocar eles bem pra essa pontinha, porque eles não ficam dando dano lá no meio. Se bem que daqui a pouco já não vai mais ter tanta diferença o dano deles. O que faz a gente chegar mais longe é quanto mais a gente segura. Porque daqui a pouco eles não... Tipo assim, as tropas vêm com tanta vida que tipo não dá mais nem pra matar, tá ligado? Bom, meus Barba Negra estão matando, meus Barba Negra e as Hulk. Eu deveria ter colocado mais pra cá, mas não tem problema. É porque eu acho, eu tenho que ver. Eu nem vi o dano dela, eu preciso ver, né, João? Poxa, deixa eu ver quanto de dano ela dá. 1090 no final... O Barba Negra dá quanto? 1145, só que o SPA dela é de 6. É, acaba que ela dá mais dano do que o Barba Negra, só que o range dela é menor, é em 5. É, acaba que os dois se igualam, eu acho. A questão é que a Hulk, ela trava o personagem, isso é muito, muito, muito bom. Você aqui precisa dar um slow. Bom, daqui a pouco eu começo a upar os Barba Negra. Por enquanto tem umas tropas que estão passando aqui que não desacelera esses filha da mãe. Mano, elas estão congelando ali. E vral. Deixa eu ver quantos que eu tenho. Ah, dois não voltou. Tenho o terceiro aqui. Eu tenho 5. Eu tenho 5. Então vamos esperar. Cara, eu acho que, tipo assim, eu já... Não, eu vou upar os Mihawk primeiro. Mano, ultimamente, eu não sei, mas eu não ando mais botando tanta fé no... Já upei, não vou vender pra perder dinheiro. Vou só dar só o primeiro upgrade em cada um. Depois eu dou o segundo. Nossa, olha isso daqui passando. Vai pegar, né, Barba Negra? Ah, é que eu acho que o pessoal fala que buga a questão do Barba Negra. Não é que ele buga. E sim que, tipo assim, quando entra no range, ele usa. E a lentidão do Barba Negra, ela deve ser que nem um ataque, de 8 em 8 segundos. Então, por isso que às vezes o pessoal fala que acaba bugando. Então, mano, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a aumentar os range deles. Se matar essas tropinhas, não dá nada. Pelo menos vai ficar dando de longe igual o Mihawk tá dando. Eu particularmente, pra essa estratégia, não gosto muito de levar o Mihawk. Eu tava até tentando pegar o Golden Frieza pra acabar utilizando no lugar do Mihawk, porque ele até segura muito bem no começo de tudo. E, mano, eu já tô na Wave 41. Eu não vou ficar tentando congelar, tentando limpar a Wave, não. Eu vou só seguir. E vamos ver. Quero ver quanto de dano eu vou dar. Eu acho que eu vou conseguir chegar ali na casa dos 120 milhões. Mas, né, não vamos contar já com a vitória. Eu já vou atualizar os Mihawk. Acho que eles não alcançam ali. É, o próximo upgrade já não alcança. E, mano, vocês estão vendo. Eu já tô quase praticamente na Wave 42. As Rukias já deram 1 milhão de dano ali, basicamente. Deixa eu ver, falta só isso aqui que eu não upei. E eu já praticamente upei tudo no máximo. Tipo, elas estão todas aqui no máximo, mesmo estando level 1. Ah, e tem essa também, né? Eu comparei o dano, mas o Barba Negra tá 51, né? Se eu talvez não tivesse que trazer o Irving, eu conseguiria colocar mais tropa e talvez isso dando mais dano. Mas, ó, todos os Barbas Negras já estão... Opa, esse aqui não tá. Tá no máximo agora, você também tá no máximo, você tá no máximo... Pera, eu tenho que ver se não tem nada passando aqui. Tranquilo, agora as tropas estão congelando pra caramba. Eu quero ver se os aéreos vão ficar congelados. Mano, esse papo delas congelar é muito bom, velho. Muito bom. Eu acho que talvez a melhor estratégia é isso mesmo, mano. Deixar talvez, se você for com mais pessoas, deixar a Rukia no meio. Ali você coloca toda a concentração de aéreo. Seria bom ter uns Mustang ali. É, pra ter o buff do Irving. E as Rukia fica ali tanto dando dano, tanto congelando. Então acho que daí consegue levar bem pra frente. Tá, eu quero ver se vai congelar os aéreos. Por enquanto não. Não. Bom, não congelou nenhum. Todos eles passaram, tipo assim, de boaça. Bom, vamos dar upgrade nos Mihawk. Que eles já vão... Primeiro, última... Cara, se tivesse uma opção pra selecionar pra eles tacar só os aéreos... Deixa eu dar aqui, Shinzou... Já usei, porque senão esses aéreos, mano, passam igual uma bala, velho. Por isso que era bom ter o Gojo. Bom, agora já não tem mais nada. Agora meu Gold, tipo assim... A única coisa que eu posso fazer pra dar uma brincada... Não...
Ih, não dá pra vender. Tá, deixa eu fazer assim então. Ok. E aqui, ó. Só pra dar um tchau, tá ligado? Meu Hawk tão dando dano, ó. Porque daí eu chego aqui, ó. Shinzou, Shinzou, Shinzou e... É, aí dá um danozinho. Será que tanca? Não, eu vou ter que usar. Eu já vou ficar no pente aqui. É, não vou confiar muito não, mano. Não vou confiar muito não. Deixa eu ver se mais algum voltou. O primeiro voltou. Aqui ainda não. Voltou. Esse aqui não voltou. Então eu acabei... Tenho dois. É, eu tenho seis. Seis. Eu tenho seis kills pra usar. É muito bom você sempre ver quantos kills você tem pra usar. Porque senão você não se perde. Ó, já tá 79 milhões de dano. E na hora ali você sabe quantos que você pode clicar, quantos não. Então assim, você já tem em mente quantos kills você tem pra... Pra você poder usar. Bom, agora já estamos na Wave 50. A gente tem que tomar bastante cuidado com os aéreos que vem na Wave 54. E a partir de agora, é muito difícil a gente já conseguir matar as tropas. Porque elas têm muita vida mesmo. Então, tipo assim, a gente não pode deixar nada chegar. Por exemplo, eu acredito que talvez a gente não tanque. Deixa eu usar um Shinzou aqui. É, esses que estão chegando aqui. Talvez com a Hulk aqui no final, congelando, dando um daninho dela. Talvez tanque, agora que eu dei uma bufadinha. 3.270, caramba, é um dano, né? Ah, eu acho que talvez... É, não, vai tankar, vai tankar. Tá, o Narutinho ali tanque. Agora aqui já é um problema. Porque aqui já tá dando mais 100 mil de vida. 120. 5.246. É, eu vou ter que prestar atenção e vou ter que ficar já de olho nos Kira. Porque eu não posso deixar chegar lá. Se chegar, mano, perdi. Talvez a gente passe e chegue na casa dos 100 milhões, mas não tá acumulando tanta tropa. Já estamos na Wave 52. Na 54 vem os aéreos. Eu queria estar utilizando junto com os aéreos, mas eu tô vendo que talvez a gente não vai conseguir fazer isso. Então deixa eu já ficar de aqui prestandinha atenção. Vamos lá. Já vou usar já. Mano, eu vou usar porque eu ainda não tenho muito essa noção lá no final, tá? Eu tenho eu usei aqui 3, eu tenho 1, 2, 3, 3, 4, 5, eu tenho... Não, quantos eu tenho? 1, eu tenho 4. Vamos ver esses tanques daqui, senão eu vou ter que usar sem Irving. Eu vou ter que usar sem Irving, só pra segurar. Talvez compensava eu ter feito aqueles Irving que eu fiz aqui virado pra cá, porque daí eu tinha dois Irvings. É... Eu vou ter que usar aqui. Aí, já deu uma bela de uma limpada. Talvez volte mais um, mas isso ainda não é certeza. E agora, a partir de agora, é só torcer para as coisas acontecerem, mano. Já não tem muito mais que a gente fazer. Ó, chegamos nos 120 milhões de dano. Talvez se eu tivesse usado o Zervin ali nos outros Kiras, talvez tivesse, né, dado melhor. Mas... Não consegui. Isso talvez fica de dica, mano. Uma forma de pensar, usar esse Zervin pra chegar aqui. Porque como eu tive que usar um ali, ou tivesse usado os Kiras tudo de uma vez só, né? Não tivesse esperado, tivesse usado mais. Mas eu quis esperar um pouquinho, então talvez daí foi um pouco de erro da minha parte. As Hulk não vão congelar ali. Cara, quando chegar ali perto, só vou usar... Ah, não tem nem como mais. Deixa eu ver se vai voltar algum. É, não voltou nenhum. Mano, gostei. Achei um mega raro muito forte. Consegui dar 121 milhões de dano com ela. É bastante dano se você for parar pra pensar aí. Tem muita coisa que a gente pode fazer. Muita coisa que a gente pode testar. Começar a abusar, usar e abusar um pouco no modo Infinity. Mas galera, é isso, mano. Feliz pra caramba. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, até o próximo vídeo. É mais, valeu, tchau. Stable, oh yeah, no play ball.